A graça e a paz do Senhor Jesus, povos e nações, o Deus Altíssimo, sobre todo o globo da terra, nesse dia maravilhoso, glorioso, bom dia, esse dia que se chama hoje. Aqui quem vos fala é a pastora Adriana Clarice. Já desde o princípio que se inscreva no canal, que deixe o seu joinha, que compartilhe e que ative o sininho, que ouça a revelação da palavra de Deus do princípio ao final e receba lume ao coração, fortaleza aos pés, à mente e às mãos, no nome de Jesus Cristo. Nesse dia que se ouve o labor dos homens em seus carros, em suas motos e o silêncio glorioso no coração em Cristo Jesus. Dia de auxílio, de escudo de Deus e de proteção. Nesse dia maravilhoso onde o céu se encontra sem nuvens e já próximo de nascer do sol, o sol que resplandece e ilumina tudo, o Deus poderoso, glorioso, do nosso sol da manhã, Jesus Cristo. Me vem em revelação a palavra do Senhor nesse dia glorioso, majestoso dia de recomeço. Glória, glória, glória. Em Gênesis 15, versículo 1 a seguir. Depois destes acontecimentos, veio a palavra do Senhor a Abrão, numa visão, e disse: Não temas, Abrão, eu sou o teu escudo, e teu galardão será sobremodo grande. Respondeu Abrão: Senhor Deus, que me haverá de dar, se continuo sem filhos, e o herdeiro da minha casa é o Damasceno Eliezer? Disse mais Abraão: A mim não me concedestes descendência, e um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro? E isto respondeu logo o Senhor. A isto respondeu logo o Senhor, dizendo: Não será esse o teu herdeiro, mas aquele que será gerado em ti será o teu herdeiro. Então conduziu-o até fora e disse: Olha para os céus e conta as estrelas, se é que o podes. E lhe disse: Será assim a tua posteridade. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado para a justiça. Disse-lhe mais: Eu sou o Senhor que te tirei de Ur dos Caldeus para dar-te por herança esta terra. Perguntou-lhe Abrão: Deus, como saberei que hei de possuí-la? Perguntou-lhe Abrão: Senhor Deus, como saberei que hei de possuí-la? Respondeu-lhe: Toma-me uma novilha, uma cabra e um cordeiro, cada qual de 3 anos, uma rola e um pombinho. E ele, tomando todos estes animais, partiu-os pelo meio e lhe pôs em ordem as metades, uma defronte das outras, e não partiu as aves. Recebendo em Jesus Cristo o sim e o amém, o sonho de Deus. Glória, glória, glória. Esse dia maravilhoso chamado hoje, povos e nações do Deus Altíssimo, sobre todo o globo da terra, de um canto a outro, em lugares longínquos, em lugares perto, receba agora, bom dia, a revelação da palavra de Deus. Glória, glória, glória. Aleluia.